A Secretaria Municipal de Educação, SEDUC, alerta os estudantes de Cubatão para os prazos de inscrição e recadastramento no transporte escolar. O período vai até o dia 15 de janeiro. O local é a Unidade Municipal de Ensino Princesa Isabel, que fica na Praça Getúlio Vargas, número 50, no centro. O horário de atendimento é das 9 às 16 horas. Os responsáveis pelos alunos devem apresentar cópia do comprovante de residência atualizado e a declaração escolar emitida pela respectiva unidade de ensino. Música.